Júnior Urso, que fez um dos gols ontem da vitória do Corinthians em cima do Goiás, 2-0, ele abriu essa caminhada. Júnior, já é o quinto gol na temporada. Tá gostando dessa fase, artilheiro? Tô gostando. Acho que fiquei uns dias aí sem marcar também, estava meio que agoniado para poder voltar a marcar, sentir essa sensação que é indescritível. Espero manter isso até o fim, porque é o que esperam de mim, né? Tô jogando num time que para mim é o maior do nosso cenário e, querendo ou não, é natural que há essa pressão quando alguém, de repente, não corresponde da forma que todos esperam, né? Quando eu cheguei no Corinthians eu tive ótimas atuações, sempre com bola, sempre movimentando bem, e acabou que nesses últimos jogos isso deu uma diminuída, talvez por culpa minha ou talvez por falta de entendimento do que era para mim estar fazendo dentro de campo, mas o principal que eu tinha que fazer, que era marcar, fechar espaço, abrir espaço pro Pedrinho, pro Fagner, eu sempre fiz, né? Acabou que eu absorvi isso de uma forma positiva, pensando em, de repente, silenciar essas pessoas que, de repente, criaram situações para que eu pudesse sair da equipe, porque até isso chegou a mim. Não sei se era para tanto, mas, graças a Deus, a partida de ontem ali, eu acho que veio para coroar isso, para, de repente, estar acabando qualquer tipo de situação desse tipo. E parabéns à equipe, parabéns a nós todos por não desistir, e agradecer também à equipe por me abraçar tão bem. Até o Cássio foi lá me abraçar. Foi uma noite especial mesmo, fico muito feliz. É aquele Corinthians que ninguém está falando muito, ninguém está badalando muito, mas quando chegar, vai chegar para valer? Eu acredito nisso, né? Eu acredito. Temos que acreditar, né? Nós, corintianos, preferimos que seja dessa forma, né? Que não fale tanto da gente, que de repente não espere que a gente vá brigar por título, que acha que somente a gente vai ficar ali por conta desse G6, mas a gente acredita nesse título, a gente vai trabalhar para isso. Da mesma forma que um tempo atrás o Palmeiras era líder e perdeu esses pontos, hoje é o Santos. Vamos acreditar que o pessoal que está na frente ali vai tropeçar. Eu acho que o principal a gente tem que fazer é a nossa parte. O Carilli ontem conversou com a gente, independente da partida, ele sempre foi muito sincero com a gente. Quando a gente vai bem, ele vai falar: vocês foram muito bem hoje, parabéns pelo que apresentaram. Quando a gente não vai muito bem, ele fala também. Ontem ele falou que faltou um pouco ainda da gente, eu também acredito nisso, eu acho que a gente podia ter sido melhor, porque, querendo ou não, o Goiás ainda nos ofereceu perigo. Tem jogadores ali que desequilibra e ele nos cobrou para que isso não aconteça mais, mas não só defensivamente falando, eu acho que a gente podia ter criado um pouco mais e as chances que criou também deveria ter sido concluída a gol. Então a confiança que eles nos passa é muito grande, ele tem muita sinceridade com a gente nesses aspectos. Eu acho que a gente só tem a crescer com isso, é pôr na cabeça que a gente precisa melhorar cada dia que passa. Acredito que essa junção aí da comissão com a gente está bem entrosada e só o Corinthians tem a ganhar com isso. Titular ou reserva, acho que a gente tem que entrar atento e disposto a dividir todas as bolas e disputar o espaço dentro de campo para que a gente consiga a vitória, né? Independente se vai vir o time A ou B, o Corinthians tem que ser o Corinthians que vem sendo depois da parada da Copa América, um Corinthians forte que disputa tudo e com intenção de vencer, claro, sempre. Júnior, obrigado aí por essa participação aqui no Sport TV. E vai mudar o visual, vai manter esse visual ou vai voltar a trancinha? Porque você tava trancinha lá no jogo? Tava de trança antes do jogo, mas tirei para poder estar lavando, né, o cabelo. Mas hoje à tarde eu vou fazer de novo e no final de semana eu tô de trança outra vez. Final de semana então no jogo lá no Beira-Rio, a gente vai ver o Júnior Urso visual trancinha. Valeu, abraço.